Tudo bom, pessoal? Mais um vídeo no canal Speedyoga Informática hoje. Bom dia, boa tarde, boa noite, bom início, bom meio, bom fim de semana. Esse é mais um vídeo para você que acompanha o canal e muitas das vezes, além de vocês assistirem os vídeos, ainda restam dúvidas, né? Isso acontece, faz parte. Bom, vou deixar do lado aí um comentário de um dos nossos inscritos, onde ele fez uma pergunta. Eu achei interessante até utilizar essa pergunta dele para fazer um conteúdo para o canal, para criar um conteúdo, né, para o canal, para auxiliar a dúvida dele e até mesmo de quem muitas das vezes tem a mesma dúvida, né? Aqui nós temos o baldrame, essa vala. Mostra para a gente, fazendo favor. Vocês podem notar que nós temos um formigueiro aí, né? E ele acabou migrando para cá. Nós vamos ter que fazer a expulsão das mesmas, né? Dá mais um pulinho para cá que eu vou mostrar aqui para o pessoal. Inclusive no canal eu tenho um vídeo explicando por que foi feito, né? Dá para me mostrar, por favor? Por que foi feito dessa forma aqui, né? Bom, aqui vocês podem observar que nós temos aí essa escadinha, né? Deixa eu levantar mais aqui para ficar da parte mais alta, para ficar mais fácil explicar. Bom, nós temos ali a vala, né? Nós temos uma broca naquele canto. Agora eu já vou iniciar minha parede daqui para cá, fazer as cabeças aqui e soltar esse meu muro, né? Que faz parte do muro de arrimo, até naquela sapata lá, beleza? E aqui vocês podem observar que ficou essa parte mais baixa. Nós temos aqui 26 centímetros. Deixa eu ver se é isso mesmo. No outro vídeo que eu fiz aí, eu mostrei para vocês exatamente 26 centímetros aí. Deixa eu ver até para mostrar mais perto. Aí pode parar a câmera um pouquinho aí, viu? Aí, 26 centímetros. Que praticamente é duas fiadas de tijolo, né? Mas a massa, né? Com o tijolo é beleza, né? Você vem aqui e tal, aí depois você continua com a outra. Aí essa pergunta do rapaz, ele falou o seguinte: Paulo, se eu for fazer uma viga baldrame, como é que faz? Eu preciso fazer uma broca exatamente nesse encontro, né? Bom, é o correto. Por quê? Porque quando você pôr a viga que ela vier aqui, que você vier com a outra aqui, né? O que, que vai acontecer? Você tem que ter, né, uma emenda, uma viga, no caso, um pilar, uma broca que faça o apoio. Aqui nesse caso, se eu fosse fazer a viga aqui, eu não faria. Por quê? Porque eu já tenho essa broca auxiliar. O que eu ia fazer? Trazer essa ferragem até um tanto aqui e travá-la aqui dentro. Beleza? No caso, se eu fosse fazer viga baldrame, ferragem armada. Tá? Mas nesse caso, se você for fazer esse esquema aqui, você pode fazer essa broca aqui. Aí, se você não quiser, se ela estiver fora de medida, você pode fazer com que ela morra dentro da própria viga. Você entendeu? Como no caso, vocês podem ver aqui, ó, essas brocas aqui, ó, elas estão na medida. Então, se eu fizesse uma outra broca aqui, né, então ficaria fora. Então, eu posso fazer uma broca aqui se eu quisesse, tá? E fazer com que ela morresse dentro da viga baldrame. Beleza? Aí, as demais vigas, os demais brocas continuariam no mesmo, na mesma medida. Aqui, no caso, deu 1,70m. Não me lembro direito. Deixa eu conferir certinho aqui. Tá dando um enquanto. Deixa eu ver. 1,85. Para eu não sair fora das medidas, eu posso fazer com que... eu posso fazer uma broca naquele canto, fazer com que ela morra dentro da viga, para travar, beleza? E dou continuação com as demais aí. No caso, quem for fazer esse esquema com viga baldrame. Por que foi feita essa forma aqui? Eu já expliquei no outro vídeo. Por que acontece? Se eu fosse pegar essa profundidade aqui, até lá, eu seria obrigado a afundar isso aqui demais. Mas como eu não preciso afundar tudo isso, eu faço uma determinada profundidade. Claro, é nivelado, beleza? É nivelado no nível da linha do gabarito, né? São tudo nivelado certinho, porém eu fiz essa parte mais baixa para eu poder, né, fazer uma profundidade e as demais com a outra profundidade, para não ter que fazer uma profundidade só. Isso economiza tempo e eu não preciso fazer uma vala tão profunda, que às vezes é até desnecessário, beleza? Mas para quem vai fazer com a viga baldrame, tá, conforme a pergunta do rapaz aí, você pode fazer uma broca auxiliar, tá? E pôr a ferragem armada e fazer com que esse arranque, ele morra dentro da própria viga, somente para poder servir como apoio. Porque se você pôr a ferragem em cima da outra, deixar, né, vai ficar solta, beleza? Então, espero que esse vídeo aqui, além de auxiliar aí a dúvida do meu amigo, também sana, venha sanar a dúvida de muitas pessoas também. Beleza? Vou parar por aqui, que a formiga está querendo comer vivo. Valeu, gente, fui, até mais. Tchau, tchau.